e aos que endurecerem o coração será dada a menor parte da palavra até que nada saibam a respeito de seus mistérios, e serão então escravizados pelo diabo e levados por sua vontade à destruição. Ora, é isto que significa as correntes do inferno. Livro de Alma, capítulo 12, versículo 11.